Vem cá no rio. Olha lá, mas ela não gosta lá. Eu falei que era lá. Eu falei que era lá. Você botou pra cá. Não era pra pegar a cadeira, não? Pegar a cadeira? Não, eu tô com medo de entrar debaixo. Eu tenho medo, não. Aqui foi R$50. Não é que pega lá. Vai sair. Vai, assim, ajuda. Vai. Soca era. Cai, meu. Corre amarrando. Pega um pouco. Não, pega um pouco. Só deixa assim. Sai do meio. Corre. Devagar, essa corda tá subindo aqui. Tá por dentro. Ai, vai quebrar. Oh, só que ela trem. Essa corda do beco tá subindo aí. Depois mata por dentro. Não, ele não dobrou o peso. Arreta não, lá e a corda vai pra lá. Pegou. Pegou. Tanto falando, ela pega aqui e fala lá. Encostado aí. Cadê lá? Aí pega aqui, não é fácil não. Ah, tá gravando. Tá. Vai. Oh, meu Deus, ajuda, meu Pai. Ajuda, meu Senhor. Ajuda, Deus poderoso. Que riba, Deus, essa fogueira, meu Deus. Deus poderoso, Senhor. Ela cai, Eri. Cai, besta. Depois
Vem soprar embaixo. Depois não sobe. Não dá que não o cachorro come. Vai, oi. Vai, vai daqui, ó. Vai daqui. Não, vai. Tá fazendo um grau, tá fazendo só gente, pô. Só mais pra cá, ó. Bota o bicho mais pra cá. Quebra não. Vai quebrar, velho. Vai, pode botar força na tua. Vai, Xangel, daí, caralho. Oh Deus, ajuda, meu Senhor da glória. Vai, é porque tá puxando errado, pô. Tá puxando errado. Oh Deus, tem força e poder, Jesus, de derribar essa fogueira. Vamos. Você mais na canção. Vai, bora. Oh Jesus, ajuda, Deus. Ajuda, meu Senhor. Pegou só a Gil, vai sozinho aí, perigo. Oh Deus, ajuda, meu Senhor da glória. Vem na internet, vai embora. Só sai daí. Calma. São o Senhor, meu Deus, que tem força e poder de derribar essa fogueira.